got a gun already, bro. Oh my god, I got a reload. Tá bom. Caralho, mané. Tava marcado, bate, mano. Ah, eu vou demorar muito tempo, mano, pra chegar. Não vou chegar lá nunca. Não, ah, a porra tá comendo. Marca mais pra frente, então. Já desisti dali. Sei lá, train station? O Férias tá lá embaixo, mano. Yeah, vamos ver, acho que eu consigo chegar. Já sabemos o que vai dar essa partida, mas vamos tentar. É. Com certeza. Cai aqui, galera, ó. Na porta da amarela. Ó, já tem gente lá embaixo, hein, que eu vi ali no mapa. Deixa a arma pra mim. Gente pra caralho aqui, velho. Tem. Jesus Cristo, Maria José. Sai de cima aí, moleque. Fiz no time aqui embaixo. Embaixo. Tô no meio. Tô no baixo. Quem tá respirando aí no fone? Os caras tão aqui em cima, no segundo andar, ô Juan. Eu tenho a suspeita que eu já vou cair morrendo já. Pessoas mortas aqui, hein? Posso subir o telhado? Não, eu não aconselho. A gente tá no segundo andar. Cadê você, Juan? Pera, vocês subiram no telhado e me deixaram aqui? Tô na cobertura. Tomei. Os caras estão aí, não estão? Eu sabia que ia morrer. Já ia morrer aqui embaixo, né, gente? Embaixo. Ai, caralho! Agora que eu vi. O cara tá aqui embaixo, mano. Que susto, mano. O cara me deu um susto, mano. É da puta. Tá no meio, meio já aí, sua esquerda. Matou? Baby, come back. Já caiu já, Jay? Caiu o telhado? Preveja, hein? Não, nós dois.
Aí Deus. Dá pra comprar o Bruno. Dá pra comprar o Bruno. Quase bati de cara aqui. Já aí, pega o Bruno aqui, ó. Cuidado que tem gente no hotel. Lançaram um UAV aí. Vamos meter o pé daqui? Comprar ele, meter o pé? Tem um carro aí. Caralho, Juan. Onde ele tá, Juan? Vermelho. Tô aí, irmão. Caiu um cara aqui comigo. Puta que pariu. Ok, vocês já resolveram o problema. Vamos meter o pé daqui. Compra quem? Tagging by station. Que? Na compra. Por quê? Mano, a quantidade de gente que nós vamos. Tá fazendo na compra aí, cara. Que? O que o Juan tá fazendo ali? Fui ruxar no cara do helicóptero. Tá sozinho, tá? Gente, vamos nos agrupar. Não tô gostando nada disso. Tem muita gente aqui. Ó, tem Recon ali. É Recon, não é? Cara, tem pelo menos quatro bonecos aqui. Eu tô falando pra gente meter o pé daqui. Tô gostando disso não. Body armor here. Body armor here. Qual vai ser a gameplay agora? Esperar esses caras aqui. Pera aí, tem gente no prédio lá do outro lado de sniper. Vai te pegar aí no telhado, hein? Quatro. Dá pra comprar o loadout, dá. É, dá. Agrupa aqui o dinheiro em um só, mano. Ó, os caras estão lá, ó. Location marked. Let's move. Faltou dinheiro. Loadout drop inbound. Meu Deus. Gas closing, get to the new safe zone. Calma, eu tenho dinheiro aqui, gente. Vem aqui comigo. Dá avante, hein, galera. Não, gente, eu tenho dinheiro. Loadout. Ah, não. Pô, dá pra comprar, mano. Tá lá já, gente. Lá no meu loadout, então. Tá, entendi a jogada. Então vambora. Tem cara vindo aqui na minha esquerda. Você foi apressado. I'm off this way. Na minha esquerda que tem. Caralho, duas caixas já. Fudeu. Botou um vantezinho no Kakai. Merda. Eu tava sozinho pra pegar o loadout. Tem na delegacia, comprar na delegacia. Hein? Eu vou comprar e vou bater, hein. Bate. Ó, oh, gatekeeping neles? Ou a gente vai avançar? Caralho, mano. Caralho, estão meio separados, galera. Tô aqui, hein?
be advised, UAV is being overflown. RTB for resupply. Alta body armor. Galera, tem um time atrás da gente, hein? Nas nossas costas tem um time. Tem mais dinheiro, hein? Aham. Boa, Juan. Acho que eram eles. Era um só ali. Então. Dá pra mandar mais um UAV, hein? Bate. Compre e bate, que a gente tem que ir pra safe, mano. Vai ter nego na delegacia, como sempre. Limpou aqui. Caralho. Vendeu aqui. Vamos pra direita, galera. Vamos pra direita. Pra esquerda? Direita no aberto? O fora é que na esquerda tem gente, mano. Vai atrapalhar a gente final no combate, mas beleza. Vambora. A gente tem que passar por eles. Boa, Jair. Dá pra atravessar agora? Vambora. Foi linda. Tem um ainda na delega, hein? Tem um na delega. Sim, eu vou subir. Passou. Sighted on target. Ouviram? Sim. Tem um dentro da delega, é, nessa janela aqui. Eles estão fodidos. Tem colete. Down no vermelho. Comprou. O cara do vermelho não... Comprou. Ó, um atravessou aqui. Down. Morto. Analisado. Gente, tem um loadout ali, hein? Mark on the grid. Let's go. Deve ser do Most Wanted. Do Most Wanted, do Bound. Ó, um cara entrou no galpão. Galera, a gente tem que atravessar isso aí o quanto antes. Vambora, pole position, vambora. Tem um carro aqui atrás, hein? Tem um carro ali. Be advised, enemy team is tracking your location. Pega lá. Não tem. É, não. Férez, fica aqui comigo. Férez. Só que drive. Voltou. Passar pra lá. Tem um aqui. Entra no carro, galera. Kakai. Tô aqui. Já vou dobrar a esquina contigo. Caminho do mel, né? Vindo frente.
Se sair do carro, fala engage, hein. O cara correu atrás de mim? Caralho, os caras tão... Os caras tão chato aqui, hein. Já ia. Sai todo mundo. Vasculha aqui primeiro, olha. Vasculha aqui, gente, high ground. Antes de atacar. Vamos tomar nas costas. É tranquilo. Alguém tem visão dos caras? Não, tô dando um tiro só. Eu tava olhando a parada. O cara tava ali no azul. Ticado. Apoia na árvore, Down. Meti AK nele. Tem amigo lá. Tem amigo dele lá. Merda. Não quero sair do high ground não, cara. Não, de jeito nenhum. Alguém me dá munição de sniper aí. Valeu. Indicating waypoint. Oi? Negativo. Eles vão ter que vir, não vão? Eles vão ter que vir. Porra. Bom. Olha, eles estão indo bem embaixo, hein. I'm off this way. Tô no verde. Gas is moving in. Olha as costas aí, ô Feres. Nossas costas. Um down. Está confiando, hein. Dois down. Costas, irmão. Costas, suas costas. Merda, velho. O cara levantou na hora. Tomou. Marca o cara aí, ô Ron. Ah, tá na rua. Stand out. Galera, um desce e um cobre. Me ajuda. Tô descendo. Tô cobrindo. Toma sua ajuda, irmão. Fede, acorda, fede, vem. Ele, fede. Me salva aqui. Down. Boa. Boa. Excelente ajuda, Juan. Valeu, irmão. Essa Suíça é muito pesada, mano. Perdemos o high ground? Perdemos o high ground. Se você estiver tem colete aí? Não, não tô em cima totalmente. Vem, Pedro, não dá. Não. Solta o colete aí. Rapidinho. Fodeu. Tem gente embaixo, cara. Valeu. Não. Mais nada. Tá na casinha aqui, tá? Nice. Tô tomando. Deixa eu finalizar, pelo amor de Deus. Ei, ali ó. Ajuda o Juan, dá supressão. Tá na minha mira agora. Se ele levantar, ele toma. Tá aqui, Juan. Boa. Ó, desceu. Desceu ali no... Tá no negativo. Down. Boa. Fudeu, galera. Pega o negativo aqui, ó, da ponte. Alguém tem bala de assalto? Também tô muito fudido.
Alguém bala de assalto? Eu tenho. Já me deu. Eu tô com um colete aqui, irmão. Pera aí que eu vou dropar. Tá lá em cima. Merda. O que a gente faz agora, galera? Caralho, sniper! Onde? Da ponte! Da ponte! Lá em cima. É, parece que sim, tá acima de mim. Da ponte, pô. Você pegou o colete? Ei, irmão. Boa. Tá exatamente debaixo da ponte. Caralho, fodeu. Eu tinha que subir essa porra. É, como? Tem um rapel aqui. Se a gente pegar o rapel, a gente dá de frente com o cara. Espera safe. Ou então dá a volta aqui, ó. Só que o cara vai ter visão ampla da gente rasgar a gente de cima. Aqui pelo menos a gente não tá na visão dele, né? Não é. Aqui, mas se ficar aqui a gente morre. Alguém tem foguete? Tem foguete aí, Félix? Tem aqui. Galera, tem que ir, cara. Bora. Mas tá dentro da C. Não vai dar pra ele matar todo mundo. Vai ensaboando. Ó o caminhão vindo aí. Vai na frente aqui, Ron, que eu não sei como é que sai dessa porra. Você quer ir pro lado direito ou pro lado esquerdo? Tem loadout aqui? Direito, eu acho. Cuidado com esse caminhão aí pra não atropelar a gente, hein. Eu tô de estrela. Estuquei. Vai cair. Boa. Agora o caminhão vai vir. Não mais. O maluco deu um grito, mano, no meu ouvido. Será que ele tinha colete ali, mano? Porra, eu tô sem. Ó, cara, galera, tem 4 no Heartbeat aqui. 8 times, 4. Galera. Valeu. Mas você tá sem? Tem, eu vou pegar esse shield aqui. Calma, galera. São 8, são 7 times. Às vezes é melhor deixar eles se matarem porque a gente tá sem high ground. Eu tenho um stun. Porta comigo aqui. Eu defendo. Cinco aqui aparecendo no Heartbeat. 4 em cima e um embaixo aí com a gente, talvez? Não sei, cara. A gente já chegou vivo, cara. É mesmo. Não sei como, mano. Não sei como é que a gente sobreviveu a isso. Respira fundo. Tem 6 no Heartbeat. Porra, ela tá com medo. Ó. Que eu boto agora, né? Aham. Ou o senhor não vai morrer, ou... Se preparem, galera. Vai vir gente por aqui, hein. Tu podia botar essa sentry aqui, hein, ó. Ah, deixa ela aqui. Irmão, fica em pé. Galera, eu vou ficar aqui camperando e vou me sacrificar pelo time. Não, cara. Não adianta. Não, faz isso não. Peraí, você quer que eu bote a sentry aí? Eu boto então, peraí. Ô, Juan, você já tá de escudo. Fica de frente. Não, quebrou. Batman! Ela dura pouco tempo. Calma. Eu tô sem arma de curta, mano. Eu tô com um trofe aqui. Eu ia usar... Pra ninguém. 4 times, galera. Caralho. Se eles estiverem no alto, a gente tá fudido, mano. O cara do escudinho se fudeu, ele veio, botou o escudo, não, que eu... daí uma estucada, queimou, demônio. Mandei até estrela no cara, mano. Tadinho.
Tô. Ó, tá longe, aqui, hein. Aqui comigo. Tá com ele comigo, hein. Tá vindo da esquerda. 4 times. Pulou aqui na frente. A gente vai ter que ir, galera. Vamos ter que ir. Esquerda. Aqui em cima. Ai, tem sniper aqui em cima. Aqui em cima. Vermelho. Eu tô caindo, só tem... Vermelho, Jair. Vermelho. Maluco atrás da gente. Tinha um maluco atrás da gente que me matou. Tem um maluco em cima. Voando de paraquedas. Tem outro aqui em cima. Marquei. Tá ganhando? Ah, porra! Não sei como foi, mano. Possível. Boa, você viu vocês na espada que eu vi o cara que tava passando? Não consegui ver, cara, tá te matando. Eu acho que ele vai falar, alguma coisa pra ti. Caralho, gente. Fiz um 100. Essa foi uma boa sem o Kaká. Porra! Interessa, vai ter. Cara, ele ficou muito difícil essa vitória. Essas são as melhores vitórias, cara. Começou com uma marcação despretensiosa do 3 Station. E ainda Juan falando assim, já sei como esse jogo vai terminar. Cara, esse foi um bom jogo, mano. GG total.